Deixa eu te dizer, aniversário é um momento que não pode se esquecer. Poeta, aceite um abraço forte, desejo-lhe boa sorte. Enquanto você viver, poeta das comunidades, poeta, eu te desejo tranquilidade dentro da nossa humildade. É que eu peço pra você, a roda de funk. Eu canto, nós cantamos, geral canta, uma linda melodia que fizemos pra você dentro da disciplina. Canto, nós cantamos, geral canta, uma linda melodia que fizemos pra você. Olha o parabéns! Parabéns pra... Foi muitos anos. Levanta aí! Música sua, eternizar, passar o tempo e todo mundo cantar. Isso não é pra qualquer um, é pra quem pode chegar. Pega a fita, meu parceiro, apenas uma ideia. Sabe de quem que eu tô falando? Tô falando do poeta. Pega a fita, parceiro, na maior diplomacia. Eu tenho que passar a bola pra quem? O rei da rima? Olha, o bagulho tá doido, se liga, meu mano, uma noite interessante. Isso aqui não é bagunça, isso é roda de funk. Vários amigos presentes, sangue vermelho que corre na veia, porque aqui não é bagunça. Hoje é aniversário do MC Orelha. E aí, rapaziada? Comeu a carne? Vai roer o osso. Tu não vai chegar assim. Bota esse microfone no bolso. E aí, rapaziada? É aniversário dos irmãos. Quem gosta desse cara, vamos cantar nosso refrão. Faixa de gás, é só homem bomba. Não dá, não dá, não dá, não. Por isso eu mando assim. Sou menor bolado na favela do... Eu já cheguei daquele jeito, tranquilão, não tô com pressa. Forte abraço pra geral que veio. Oi da favela, meu parceiro, eu vou dar um papo. Senhorosa, eu vou falar. Quem tem muita fé em Deus, joga o dedinho pro ar, porra! Aê, na humildade, com todo respeito, aquele menor que nasceu lá na Titioca, no Capim Melado, tá ligado? Lá em Niterói. Papo reto, que começou devagarinho de brincadeira no bagulho, que nunca pediu, tá ligado? Pra tocar uma música na rádio, sem neurose. Nós não precisamos disso não, porque nós é o talento do bagulho, porra. Nós sai de dentro da favela pra conquistar o mundo, porra. E só quem fecha com a favela vai cantar. Por isso eu vou mandar. Sou menor bolado na favela do bar. Não dá, não dá, não dá, não. É vermelhão. Oh.
vou estender só um pouco. Tranquilão, tô no horário. Ha, hoje é minha festa, festa de aniversário. Mas eu não posso me esquecer, eu boto o bagulho doido. Oi, forte abraço pro monte que vem lá do Viradouro. E os irmãos da titioca, sem neurose, se liga que eu falo. Forte abraço, o caramujo e o bloco do capim melado. E o bloco lá do buraco, tranquilão, só tem parceiro. Forte abraço, Santa Luzia, não me esqueço do Salgueiro. Eu sou o MC Orelha, eu tô rimando a hora. Tá ligado que eu vou mandar por menor da Santa Rosa, que o bagulho é desse jeito. Meu parceiro, se liga só, humildade e disciplina, se aprende desde menor, porra. Aê, desde menor aprendi. Desde menor aprendi a conquistar minha liberdade e que a essência da vida. Comando por ideal. Eu represento Niterói. Ou se você não tá ligado, por favor, presta atenção. Quem tem muita fé em Deus, pro alto levanta. Oi, pesadão, na moral, você sabe como. E titioca, é o bonde que é o de fechar. Mas se correr, o bonde derruba. Se fica o bonde que gosta, oi, na madruga é nós que brota. Disciplina nessa porra, guarda o bloco passar. Oi, fugiu de tudo que é gosto, fugiu de tudo que é jeito. Colete à prova de bala, escrito! E não é só dia de baile que nó brota pesadão. Dia a dia é nó na luta, irmão defendendo irmão. Pode até tentar subir, mas entrar na bala. E que a luneta tá alinhada, uai! Oi, Bop faz operação. Oi, oprimindo o morador, trazendo um cheiro de... E os irmãozinhos já deu papo, dá logo os pentes de 100. Deixa ele passar do trilho. Oi, polícia contra bandido, bandido contra polícia. Clima de tensão no morro, registrado pela mídia. Acertaram o morador, falaram que era bandido. No jornal até confirmou, mas nós sabe que não é. Oi, polícia chega com medo, largando tiro a esmo. Acertando inocente e fica por isso. Oi, nunca vão pacífico, oi, oprimido e agredido. Por isso que o... E nós não tem medo dos homens, nós somos homens também. Nós só quer fazer o nosso, sem ter que ferir ninguém. Deixa os moradores tranquilos, dentro da comunidade assinado. E os amigos que lá dentro da cadeia conquistei. Aqui fora o couro come, você sabe, eu também sei. Liberdade vai chegar, nós se barra pela rua. Enquanto isso, em todas as comunidades, nossa luta continua. Sem neurose, sem neurose. Desculpa se eu esquecer de alguma comunidade, mas forte abraço pra minha rapaziada que veio lá da Titioca, que veio do Viradouro, que veio da Atalaia, do Caramujo, da Santa Rosa, de Santa Luzia, do Escadão, do De Deus, da Brasília, da Coruja, do Cubango. Quem é nós, gritou! Quem pode acabar com a guerra não quer que a guerra acabe. Tá tudo vigiado, o sistema tá sorrindo. Quer pegar o orelha? Oi, quem pode acabar com a guerra não quer que a guerra acabe. Enquanto isso nós tá... Oi, tá tudo vigiado, o sistema tá sorrindo. Na moral, não vou me estender muito não, porque o horário já tá complicado. Mas tem mó bondão pra cantar. Sabe que meu bagulho não é pá. Não, mano. Mas porra, na moral. Sem neurose, viado. Porra, eu tô feliz pra caralho. Tô feliz pra caralho. Sabe por quê? Eu tô comemorando meu aniversário num lugar que me acolheu, tá ligado? Muitos me chamavam de poeta. Não, poucos me chamavam de poeta. Mas a partir do momento que eu pisei aqui, e esse cara falou assim, o poeta, porra, virou a marca. Eu agradeço muito a Deus, primeiramente, esses caras e também aos meus fãs. Na moral, e essa aqui eu vou cantar, porque saiu daqui e hoje eu me surpreendo quando eu chego lá no Piauí,
lá em Fortaleza, em São Paulo, em Vitória, em qualquer lugar do Brasil, e nego sabe cantar. Vou jogar Glock na cintura e deixa aparecer o pentão. Sou do bonde da Titioca e mando um recado pra tu, safado! Vou jogar Glock na cintura e deixa aparecer o pentão. A mulherada logo marca gode. Sou do bonde do virador e mando um recado pra tu. Ó! E nós não somos nem o artista, tampouco celebridade. Mas nossa fama se espalha pela cidade. Somos o terror dos bacanas e o sonho de muita criança que enxerga no fuso um futuro com esperança. Cada dia uma missão, cada missão um proceder. Eu cheio de bola no meu peito e nessa eu não tô sozinho. Por isso meu bonde passa, vacilão abre caminho. Sem caô, sem simpatia, só fecha que é de fechar. Oi herói, ô vilão, me chame do que quiser. Enquanto a fama aumenta, cresce a lista de mulher. Nós troca, hoje troca os pets, troca o dia pela noite. Mas na luta pra amanhã, atividade não dorme, nem na hora do lazer. Porque no morro a bala. Aí nesse momento, eu peço que Deus proteja todos que estão aqui. Eu não vim aqui pra arrumar inimizades com ninguém. Até porque eu tô aqui porque pediram pra eu estar aqui. Com todo respeito, papo reto, muito obrigado. Muito obrigado. Se hoje eu sou orelha, é graças a Deus que vem abençoando minha vida. Graças aos meus fãs, tá ligado? Graças à rapaziada que acredita no meu trabalho. Com todo respeito, um beijo no coração de todos vocês aqui. Eu não vou me estender, porque na humildade... Não, na humildade tem os demais amigos e, porra, a festa tem que continuar. Posso não, passar bicho. O microfone? Bate palma pro poeta aí, rapaziada. Muita palma, muita palma. Muita palma.